E fala aí galera, beleza? O Alec na área, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Fortnite. Galera, eu postei um vídeo com todos os NPCs, tá? Dessa temporada até então, beleza? São 12. Vou até mostrar aqui pra vocês, ó. Só que tem um NPC secreto aqui no jogo, beleza? E esse NPC secreto, entre aspas, tá? Que não é tão secreto assim, a Epic Games colocou aqui nessa área de gelo. E vamos lá falar com ele. E vamos ver se ele tem alguma coisa a mais pra oferecer pra gente, beleza? Se você curtiu esse vídeo, mano, deixa aquele like, compartilha, tá? Também veja o vídeo com todos os NPC e use o meu código de apoiador, que é o Ali-Gameplay. Usando meu código, você vai estar fortalecendo muito o meu trabalho, beleza? Bom, rapaziada, ele vai ficar andando por aqui, mano. E o ruim é que sempre vai ter players por aqui, né, cara? Eu não quero pegar confronto, mano. Cadê esse cara? Ele tá por aqui assim, ó. Já entrou um cara lá dentro, lá. Eu tô sem arma. Tá, guys, deixa eu tentar pegar uma arma aqui, porque eu quero mostrar pra vocês esse NPC secreto, né? Enfim, olha os caras ali. Ah, não, não. Olha ele aqui, galera, nosso NPCzinho. Pega a arma, meu, pega a arma, meu. O meu controle não tá pegando a arma. Pegou agora. Cadê o cara? Ah, então, bora deixar o bot lá. Galera, é o seguinte aqui, ó. Esse é o NPC secreto. Ele fala, eu sugiro ficar longe daquele terminal, tá? Então ele tem tem essa fala aqui, galera. E quando você interage com ele, ele vai falar isso aí, né? E aqui, ó, ele não aparece, mas esse é um NPCzinho considerado secreto aqui pela Epic Games. Não me perguntem o porquê, tá, galera? Então, tá aí pra vocês mais um NPC que você pode falar com ele, tá? Enfim, é isso, guys. Se curtiu o vídeo, deixa aquele like, compartilha, tá? É muito importante, use meu código de apoiador. E vejo vocês nos próximos vídeos aqui do canal, beleza? Aquele abraço, falou, valeu, até a próxima. Tchau, falei, galera. Fui.